só na prova. É uma mensagem que nós estamos trazendo a todas as torcidas, a todos os clubes de futebol do Brasil, no momento em que o Brasil se prepara para receber a Copa do Mundo. Não teria um momento mais oportuno para nós trazermos essa mensagem. É o São Enredo chegando para levantar a torcida, sacudir os estádios e vamos que vamos. Perverso malfeitor, e acabaram toda a terra povoando sua maldade no Brasil.